Acabando de dar o acor final, agora vamos estar montando a parte de cima do volante. Primeiro passo, galera, pegar essa parte aqui que é o negativo, que é essa que normalmente eu falei pra galera. Ela vai ser montada nessa posição aqui, ó. Galera, só para ressaltar para vocês aqui, eu não fiz essa peça lá não, mas ela tem como, ela fica aqui, ó. Ela fica presa aqui, ó. É a mesma coisa. Igual eu falei pra você, pra galera. Qualquer lugar aqui nessa parte aqui é negativo. O positivo, galera, que eu tô com a mão só aqui, ó. O positivo, eu vou passar ele nessa partinha aqui, ó. Nessa parte aqui, ó. Vou botar meu dedo aqui, ó. Deixa eu pôr aqui mais ou menos aqui. Deixa eu colocar aqui, entrar aqui, galera, pra ficar melhor. Vou estar passando logo esse positivo aqui, ó, para não dar trabalho depois. Aí o procedimento é esse. Puxa o positivo para arriba, né? Dessa forma aí, galera. Só parafusar agora. Parafusinho muito simples, não necessita de muito acurcho, é muito simples o parafuso, hein, galera, só para estar segurando mesmo. Galera, agora isso aqui, galera, esse aqui, galera, é o positivo, que é a parte de cima, é claro, evidente, né? Acabei dando mais uma isoladinha aqui para garantir. Esse fio aqui, ó, é o que vem lá de dentro do game. É o positivo que vem lá de dentro. Eu vou ter passei para passar ele tampa aí tudo. E essa parte de baixo aqui é o negativo. Eu encaixei lá, né, com a parte lá de baixo lá, só encostei. Aí eu vou estar empurrando esse acesso de fio aqui, vai lá. A parte de dentro aí, que não tem necessidade de ficar tudo aqui, ó. Aqui agora, galera, é só montar aí, ó. É só. Galera, a buzina tá montada, volante instalado, funcionando em perfeito estado. Quer tá deixando aí um abraço para todo inscrito no canal. Quem não se inscreveu, se inscreva. Galera, um abraço para todos aí.